falar tudo pra vocês. Ó, eu estou fazendo aqui o doce C1, coisou, aí eu tô fazendo agora o vídeo. Ó, deixa lá e se inscreva no canal. Ó, ela já tá pronta. Ela tá fluffy, ela tá um pouco dura. Mas eu vou ajeitar ela, já que meu nome deu a pasta. Ela vai ficar na cor da pasta. Ah, mas tem que falar isso, que ela tá agora. Quem? Ah, já tá mas ela tá nada. Pode? E eu ainda vou rapar mais, Ah, gente, tá aquele negócio. Eu não, parece criança. Muito boa. Gente, claro que eu não vou vender só isso, eu vou fazer mais. Mas não nesse vídeo, nem nenhum vídeo, eu vou fazer normal. Mas se você quer eu fazendo vídeo separando os pães pra vender, deixa aí. Então, a meta é 1 milhão de likes. Deixa um like. Cala a boca! 1 mil de likes nesse vídeo. Ó, boa, vou rapar mais. Tá vendo uma coisa séria? Ela é muito boa. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau, beijo!
Tchau.